Atenção, galera do Zen de TV, mais uma aula de química, propriedades coligativas 2, pressão de vapor. Pressão de vapor é a pressão que o vapor de um líquido exerce contrária à pressão atmosférica. Na verdade, é a vontade desse líquido de virar gás, a pressão que ele exerce para virar vapor. Essa pressão, tem um gráfico que a gente consegue verificar bem, é uma pressão que tem uma relação direta com a temperatura. A temperatura influencia diretamente essa pressão. Então vamos hipotetizar dois líquidos, um líquido A e um líquido B, dois solventes. Esse solvente A, eu estou observando na curva aqui, uma curva que está plotado temperatura versus a pressão. Ao aumentar a temperatura, eu estou aumentando essa pressão. Quando a pressão de vapor alcançar a pressão atmosférica, neste momento aqui, eu tenho que a pressão de vapor vai ser igual à pressão atmosférica. É o ponto de ebulição. Posso considerar esta temperatura como sendo a temperatura de ebulição. Este exemplo hipotético, 78 graus, seria o etanol. Eu tenho outro exemplo hipotético aqui, que está a 100 graus, podemos imaginar a molécula da água. Então, eu tenho água e etanol, e observo que o etanol é mais volátil do que a água. Aí vem o termo volatilidade. Por que ele é mais volátil? Porque ele alcança uma pressão de vapor, igualando a pressão atmosférica, mais rápido, a uma temperatura mais baixa do que a água. No entanto, esse sistema, esse solvente também pode entrar em estado de vapor antes da temperatura de ebulição. Esta região aqui, no qual a pressão de vapor é menor do que a pressão atmosférica, o líquido pode evaporar. Aí tem uma diferença clássica de evaporação para ebulição. Essa pressão de vapor, mais um exemplo, também tem uma influência pela adição de um soluto ao solvente. A água tem a sua pressão de vapor característica a uma dada temperatura. Ao adicionar um sal sobre essa água, tem-se uma solução aquosa. Essa solução aquosa tem menor pressão de vapor do que o solvente puro. Por que isso acontece? Tem a ver com a natureza da interação intermolecular. A água pura existe uma interação intermolecular, que é uma interação forte, do tipo ligação de hidrogênio. No entanto, o sal presente na água, ao ser dissociado, ao ver uma ionização desse sal, está liberando íons nesse meio. Havendo então uma interação tipo íon dipolo. E a interação íon dipolo é maior do que a interação ligação de hidrogênio. Uma interação mais forte, diminuindo a pressão de vapor, fazendo com que esse líquido permaneça mais no estado líquido, tenha mais dificuldade em virar vapor. Mais um exemplo, nós podemos observar duas soluções, uma mais concentrada do que a outra. Nessas duas soluções, nós podemos afirmar que essa solução menos concentrada, ela tem uma pressão de vapor maior. Uma solução mais concentrada, uma pressão de vapor menor, pois o soluto no solvente diminui a pressão de vapor. E aí o que vai acontecer? Passe um tempo, essa pressão de vapor vai saturar esse ambiente fechado. Eu tenho um sistema fechado, eu vou ter uma saturação desse vapor. Esse vapor vai gerar uma pressão. Vai gerar uma pressão que vai estar em equilíbrio com a pressão de vapor. Então eu tenho aqui ao mesmo tempo uma pressão de vapor, que é o líquido tendenciando a virar vapor, e o vapor exercendo uma pressão sobre o líquido. Quando esse sistema entra em equilíbrio, eu tenho uma pressão máxima de vapor. Essa pressão máxima de vapor, ela pode ser calculada, eu consigo determinar qual é a pressão máxima de vapor de um determinado solvente, de um determinado meio, a uma dada temperatura. Uma ocorrência, que é uma aposta minha para o Enem, é observar os processos de evaporação. Na natureza, eu tenho lagos, eu tenho rios, eu tenho ambientes que possuem água, e a taxa de evaporação de um lago é maior do que a taxa de evaporação do mar. Porque o mar, podemos observar que tem em média 35 gramas de sal a cada litro de água. Isso faz com que ele seja uma solução bem mais concentrada do que um lago. Logo, menor a sua pressão de vapor. Então, o lago, ele evapora mais facilmente. Podemos observar o Lago do Sobradinho, que é o maior espelho d'água do mundo. Então, a taxa de evaporação lá é muito grande. Então, a superfície de contato também é um fator que determina a evaporação. Se você tem uma roupa no varal, ela seca mais rápido, porque você pegou essa água, aumentou a superfície de contato, a ação do vento, são fatores que catalisam essa evaporação. Então, podemos observar o quê? A evaporação depende da quantidade de soluto presente, depende da temperatura, depende da superfície de contato. Propriedades coligativas, pressão de vapor é a dica de hoje.